Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, no ar e para vocês, abençoados e abençoadas, o Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2564 de hoje, quarta-feira, 29 de janeiro de 2014, vamos ver o manchete. Descaso, negligência e morte. Você vai saber o que, que houve ontem na linha amarela. Suspeita de fraude em licitação derruba prefeito de Araruama. No caderno tá que vai para cima, fogão. Essas outras notícias de capa do dia você vai saber, junto com algumas notícias do site Fuxico e com a piadinha do dia. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Dia é um jornal que você abre e é todo seu. Dia agora está no formato que você prefere, com muito mais informação. Cobrindo todo o Rio de Janeiro, de ponta a ponta. O que interessa a você está nas páginas de O Dia, um jornal combativo e independente. Um jornal para chamar de seu. Nenhum jornal é tão Rio como O Dia. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Compre o jornal O Dia. Como o Rio gosta de ler e ver, de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E aos domingos, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Coisinha linda da vovó, gostou do bolo de mel? Poxa, vó, na real, achei meia boca. Meia? Só se for lampo! Uma coleção de possibilidades. Porque meia é lupo. Sabe qual o segredo para as pernas mais poderosas do Brasil estarem sempre lindas neste verão? Meu segredo? Nova Venus Malibu da Gillette. Conheça a Nova Venus Malibu da Gillette. São três lâminas com a tecnologia Gillette, agora desenhado para as mulheres, para uma depilação mais rente em uma passada. Elas comprovaram a diferença. E você? Tenha pernas poderosas com a nova Gillette Venus. Eu sempre sonhei com um marido bonito, alto, inteligente. Você sempre sonha com o melhor. Com a casa é a mesma coisa. Chegou a Pique Ultra Cloro Gel, o primeiro cloro em gel que adere até em superfícies verticais, removendo as manchas. A espuma ativa do detergente limpa melhor e deixa um cheirinho de limpeza. Afinal, você merece melhor. Vamos? Novo Pique Ultra Cloro Gel. Mais que cloro, o cloro dos seus sonhos. Piadinha. Problema?
A gatinha, deliciosa, faz um exame psicotécnico para ser admitida em outra empresa. Suponha a senhorita que se encontra sozinha numa ilha deserta e de repente vê chegar uma embarcação com 20 homens deliantemente sequiosos por sexo. O que faria para resolver este problema? E a mulher? Problema? Que problema? As notícias, por favor. Notícia mais quente do dia. Descaso, negligência e morte. O Rio parou ontem para acompanhar mais uma tragédia produzida por falhas na fiscalização das regras de trânsito. Antes de derrubar a passarela, matar 4 pessoas e ferir outras 4 na linha amarela, o motorista do caminhão basculante burlou a proibição de circular pela via antes das 10 da manhã. Ele pegou um atalho para evitar o pedágio da Lamsa, que opera a linha, e transitou por 3 km sem ser importunado. Detalhes entre as páginas 3 e 6 do dia. Na página 9 de O Dia, TCM, Tribunal de Contas do Município, recomenda reajuste dos ônibus e centenas protestam no centro por transporte melhor. Na página 11 de O Dia, Estado tem aumento de roubos em ônibus, homicídios, autos de resistência e assaltos à residência. Na página 17 de O Dia, Movimento Surreal de combate a preços absurdos chega a outros estados e atrai mais de 50 mil. Na página 11 de O Dia, metade das obras para os jogos de 2016 não tem nem orçamento. Na página 20 de O Dia, denúncias de trabalho escravo crescem 3 vezes, ou melhor, crescem 10 vezes em 3 anos. Na página 19 de O Dia, servidores federais da saúde no Rio aprovam indicativo de greve. Na página 8 de O Dia, Parque Nacional Ataquara é oásis de paz e lazer na Baixada. No Caderno Ataque, Flamengo, Fluminense e Vasco entram em campo hoje pelo Campeonato Carioca. Ainda no ataque, vai pra cima Fogão. Com Ferreira no ataque, Fogão volta a Libertadores após 17 anos e encara o Deportivo Quito, Deportivo Quito no Equador. Na verdade é pela pré-Libertadores, né? Bem, na página 23 do dia, a pesquisa mostra que boas noites de sono ajudam a prevenir câncer de próstata. Na coluna Informe do Dia, na página 2 do dia, de Fernando Molica, Garotinho, Crivella, Lindbergh, Pezão e César têm mais de 50% de rejeição. Na coluna Com o Pé Direito, de Carlão Dom Prado, é impressão minha ou viramos bando de covardes? É preciso protestar. No Caderno de AD, na coluna de Luiz Pimentel, histórias deliciosas de Monarco, uma das joias mais raras da nossa música. E ainda no Caderno de AD, encantadora. À beira dos 61 anos e de volta à TV, como a Chica de Em Família, Natália do Vale esbanja a beleza. Na página 23 do dia, a pesquisa mostra que boas noites de sono ajudam a prevenir câncer de próstata. E agora, as notícias do site UFO Chico. BBB 14. Wagner é eliminado com 50% dos votos. Empresário foi o sexto a deixar o reality. Game over para Wagner no Big Brother Brasil 14. Ontem, terça-feira, dia 28, o empresário paulista deixou o programa após receber 50% dos votos dos telespectadores. Wagner disputava a permanência na casa contra Cássio e Franciele. Fora do confinamento, as primeiras palavras do eliminado ao apresentador Pedro Bial foram: prego que se destaca sempre leva martelada, e eu vou sempre me destacar, disse. Em Porto Alegre, André Surache estreia como apresentador de TV.
modelo entrou para o time do Estúdio Pampa. Anderson Rache deu início a um novo projeto na carreira. Desde as primeiras horas de ontem, terça-feira, dia 28, ela passou a integrar o time de apresentadores do Estúdio Pampa. A atração é exibida nas madrugadas da TV Pampa, afiliada da RedeTV em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. O programa reúne notícias sobre famosos, concursos de beleza e games entre os participantes. Jones Machado, um dos comandantes, propôs um brinde à nova colega. Vou deixar as noites gaúchas mais quentes, prometeu a ex-vice Miss Bumbum. Até o ano passado, o ex-BBB Tom Siqueira também fazia participações frequentes no Estúdio Pampa. A Andressa se junta a Cris Bart, Su Ribeiro, Jéssica Weber, Tayla Collin, Jaque Hafler, Mônica Fonseca e a humorista Ayala. Ator de comerciais desaparece em São Paulo. Luiz Henrique Marchiori saiu de casa no começo do mês e desde então não deu notícias. Luiz Henrique Marchiori, ator conhecido por comerciais, desapareceu na quinta-feira, dia 2 de janeiro, depois de ter saído de casa de manhã com seu carro de sua casa na região do bairro da Saúde, na zona sul da capital paulista. A família já entrou em contato com a mídia para tentar de todas as formas possíveis encontrar o rapaz. No programa A Tarde é Sua, da apresentadora Sônia Abrão, os pais de Luiz Henrique fizeram um apelo emocionante, pedindo para os telespectadores entrarem em contato caso tenham alguma pista de onde ele pode estar. Larissa Maciel espera ansiosa o nascimento da filha. A atriz está com 38 semanas de gestação. À espera de Milena, sua primeira filha, com o marido André Camp, Larissa Maciel está bastante ansiosa. Em seu perfil no Instagram, a atriz, que ficou conhecida nacionalmente por sua atuação como a cantora Maísa na minissérie que contou a história da artista, postou uma bela imagem ao lado do marido. 38 semanas. Te aguardamos com muito amor, Milena. @André_Surcamp. Só que S-U-R-K-A-M-P. Te amo cada dia mais. #FelizFelizFelizFeliz, escreveu. Hashtag é aquele jogo da velha em itálico, né? Aquele jogo da velha em guinadinha. É. Muito bem. José Loreto pede Débora Nascimento em casamento pelo Instagram. Ele postou uma bela foto dos dois ao pôr do sol e mostrou todo o seu romantismo. José Loreto é um romântico que está sempre disposto a surpreender a noiva Débora Nascimento. No domingo, dia 26, ele postou uma bela foto dos dois ao pôr do sol e perguntou se ela aceitava se casar com ele. Te amo. Casa comigo, escreveu ele na legenda da foto. O ator já havia pedido a mão da amada em casamento no ano passado, mas parece que ele quis reforçar o pedido de forma apaixonada. Loreto e Débora começaram a namorar quando faziam um par romântico em Avenida Brasil, como Darkson e a Tessália. Muito bem. Tata Werneck grava o último capítulo de Amor à Vida e fala que não está bem. Ela postou uma foto deitada na grama tentando se segurar onde pode. Tata Werneck aproveitou ao máximo a experiência em sua primeira novela e agora está com dificuldade para se desapegar. No sábado, dia 25, sábado passado, ela gravou o último capítulo da novela Amor à Vida da Globo e postou uma foto no Instagram em que aparece grudada na grama, como se não quisesse deixar os estúdios. Último dia de estúdio de hashtag Amor à Vida. Tô super bem, escreveu ela na legenda da foto. A atriz brilhou em sua estreia na dramaturgia com uma piradinha Valdirene. O seu sucesso foi tanto que ela renovou seu contrato com a Globo por mais 3 anos. Luana Piovani passeia com o filho Dom na praia do Leblon. A atriz levou o pequeno para tomar banho de mar na tarde de sábado, dia 25. Luana Piovani foi com o pequeno Dom de 1 ano para a praia do Leblon, zona sul do Rio de Janeiro, na tarde de sábado, dia 25. A atriz aproveitou o calor da cidade para tomar um banho de mar com o pequeno e até entrou na água com ele no colo. Luana te oferece com o marido, o surfista Pedro Scooby, e foram para Fernando de Noronha no começo deste mês.
Duas semanas na praia já deixaram o herdeiro do casal adaptado com água salgada. E ele até saiu um dia para surfar com o pai. Solange Gomes e Bianca Leão ensaiam na Sapucaí. Celebridades já em ritmo de carnaval. Na noite de sábado, dia 25, a Marquês de Sapucaí, no Rio de Janeiro, recebeu muito agito no ensaio técnico da Unidos do Porto da Pedra. No sambódromo, Solange Gomes, rainha da Unidos do Porto da Pedra, brilhou à frente da escola com muito samba no pé, em um macacão justo e com uma transparência nas laterais. Essa Solange Gomes, vai se eu te pego. Bianca Leão, vencedora do IET Casa Bonita, do canal Cabo Multishow, e musa do Brasileirão 2011, se eu não me engano, né, pelo Fluminense, do programa do Luciano Huck, do programa Caldeirão do Huck, da Rede Globo, rainha de bateria da agremiação, ensaiou com um vestido vermelho carregado de brilhos e bordados, esbanjando carisma. Essa Bianca Leão é muito gata, viu? Muito bem, muito bem, muito bem. Cláudia Abreu curte dia de praia com toda a família. Cláudia Abreu reuniu toda a sua grande família neste sábado, sábado passado, dia 25, para ir à praia do Leblon, na zona sul do Rio de Janeiro. A atriz estava com o marido José Henrique Fonseca e os quatro filhos, Pedro Henrique de 1 ano, José Joaquim de 3, Maria de 12 e Felipa de 6. Ela também contou com a ajuda de uma babá para dar conta da trupe. O último trabalho de Cláudia na televisão foi como em Cheias de Charme. Foi como uma espécie de Joelma, mas não era Joelma do... É como se fosse Joelma do Calypso, né? Mas só que é um pouquinho diferente da Joelma do Calypso, né? Mas, enfim. O último trabalho de Cláudia na televisão... Ah, lembrei, foi como Charlene em Cheias de Charme. Desde então, ela aproveita os seus dias livres ao lado da família, enquanto não começa a gravar a próxima novela das 7 da Globo, Geração Brasil. Beldades. Fiorella Matheis, Tayla Ayala e Sophie Charlotte passeiam na Praia da Barra. As atrizes se encontram para curtir o calor carioca no fim da tarde de sábado, dia 25. A Praia da Barra da Tijuca, na Zona Oeste Carioca, ficou babando com a beleza de Tayla Ayala, Fiorella Matheis e Sophie Charlotte, que se viram nos corpos esculturais enquanto passeavam pelo local juntas. Uma reunião de divas. Acompanhadas de um amigo, as meninas marcaram de se encontrar próximo a rochas no começo da praia e lá deixaram cadeiras e cangas. Quando foram juntas, deram um mergulho para se refrescar. Dentro da água, as meninas jogaram conversa fora e se divertiram com o paparazzo que as clicava. Elas até tentaram fazer a palavra love, que quer dizer amor em português, né? A palavra inglesa love, juntas. Mas Tayla perdeu o momento da foto e ficou perdida do grupo. Ficou perdida no grupo. David Brasil ri da tatuagem de Barbara Evans nas redes sociais. O promoter comentou a fonte escolhida pela moça para o desenho e deu risada. David Brasil mostrou mais uma foto da tatuagem de Barbara Evans nas redes sociais na tarde de sábado, dia 25. Mas agora, concluso na palavra rainha, deixando o traço tremido do responsável pelo trabalho de lado, o promoter comentou a letra R da palavra rainha, que mais parece um B. De tanto vocês falarem, estou aqui conferindo a arte da @BarbaraEvans22. Não é que está escrito bainha mesmo? Ah, eu estou passando mal. Rio promoter na legenda da imagem. Barba e David curtiram pra Caju, na capital sergipana, na noite de sexta-feira passada, dia 24. Mas a moça voou para o Rio de Janeiro antes da festa terminar. Ainda em Barbara Evans se esbalda em carnaval fora de época de Aracaju. A modelo viajou para o pré-Caju com um amigo David Brasil. Barbara Evans já entrou no clima de carnaval na comemoração fora de época que aconteceu em Aracaju, no Sergipe, na noite de sexta-feira, dia 25, o pré-Caju.
Acompanhada do amigo David Brasil, ela dançou e curtiu os shows do Asa de Águia e da banda Cheio de Amor, que passaram em cima do trio elétrico pertinho dela, que estava no camarote. E agora, a última do jornal Andréa Mourinho. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Comportamento de Justin Bieber pode ter sido causado pelo uso de esteroides. Jornal diz que ele está usando um hormônio normalmente dado a cavalos. O comportamento de Justin Bieber está cada dia pior. E segundo o jornal The Sun, há uma explicação por causa disso. O astro teen estaria usando e abusando de um hormônio chamado clenbuterol, droga normalmente usada em cavalos. Ele começou a usar o esteroide para ganhar massa muscular. Uma fonte comentou que, assim como o bebê fuma maconha, Justin está tomando esteroides para ficar com uma barriga tanquinha. Seu físico foi de menino para musculoso em um período muito curto, e seu humor se tornou bem inconstante. Bieber foi preso, liberado sob fiança de $2,500 após a polícia de Miami ter supostamente pego ele dirigindo embriagado em alta velocidade. Mas há suspeitas de que as autoridades poderiam ter exagerado na proporção da história. Em Los Angeles, ele está sendo investigado por ter jogado ovo na casa do vizinho. Pessoal, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição 2564 de hoje, quarta-feira, 29 de janeiro de 2014. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoada, abençoada. A cobertura angelical com vocês, hein? Assim é, Abba Pai. Fui!